ficando à direita do seu vídeo, o Atlético Mineiro à esquerda, Juarez e Valadares permanecem no gramado. Bem, o Arnaldo César Coelho. Arnaldo, eu queria que você dissesse rapidamente para os amigos da Rede Globo o seguinte: essas peripécias todas da sua viagem não afetou você não no estado psicológico para pitar esse jogo? Pelo contrário. O fato de eu ter chegado aqui em cima da hora fez com que eu não vivesse o clima de decisão. Então eu fiquei no Rio de Janeiro conversando lá no Galeão sobre problemas de avião, problemas de outras viagens. Isso eu me desliguei um pouco. Então eu cheguei aqui 3 horas, onde todo mundo já estava envolvido com decisão, eu estou aqui cuca fresca, como se diz na gíria. Que hora você saiu de casa? Eu saí 10h30 da manhã, cheguei no Galeão 11 e pouco, preparado, já tinha feito minha refeição, enfim, pronto para todos esses imprevistos. E graças a Deus estou aqui, disposto a cumprir uma atuação à altura da responsabilidade do jogo. Aí tá aí o Arnaldo César Coelho, saiu de casa às 11 horas da manhã, chegou aqui no aeroporto, ele falou que foi às 3, mas não foi. Chegou às 3 no aeroporto, aqui no estádio ele chegou 4h15. Mais uma fotografia da equipe do Atlético Mineiro, o São Paulo Futebol Clube, com Valdir Pérez, Getúlio, Tecão, Bezerra e Antenor, Chicão, Teodoro, Dario Pereira, Viana, Mirandinha, Zé Sérgio. O Atlético Mineiro com João Leite, Alves, Márcio, Vantuir, Valdemir, Toninho Cerezo, Ângelo, Serginho, Marcelo, Caio e Ziza. O Antenor tem uma história muito parecida ao lado de Luciano do Vale e de Ciro José. O jogador Vantuir, o único que participou daquela campanha de 1971, quando o Atlético Mineiro foi o primeiro campeão brasileiro. É o único que permanece na ativa no Galo Mineiro. Não, o Ângelo também participou, mas ele não era titular do time. Jogou apenas 4 partidas, entrando no segundo tempo. Em 1972, o Palmeiras foi campeão. 73, o Palmeiras bicampeão. 74, Vasco da Gama. 75, o Internacional de Porto Alegre. 76, também o Inter. Bi, Palmeiras e Inter, as únicas equipes que conseguiram o bicampeonato brasileiro. E hoje, o título entre o Atlético e o São Paulo Futebol Clube. Está aí o pontapé inicial para a equipe do Tricolor do Morumbi. Mirandinha, Chicão, Dario Pereira, Teodoro um pouco mais atrás. 23 minutos de atraso do horário inicialmente determinado para o pontapé. Apitou Arnaldo, começa a decisão do Campeonato Brasileiro de 1977. Bola já levantada para o campo de ataque do São Paulo, a cobertura de Vantuir. João Leite, é uma transmissão da Globo para você. Você vai acompanhar de todos os ângulos esta decisão. Ficando o Chicão, Serginho. Levou a marcação de Antenor na cobertura. Apareceu Bezerra e o Tecão. Não domina Caio. Tiro de meta para a equipe do São Paulo Futebol Clube. Goleiro Valdir Pérez. E os jogadores da seleção brasileira de futebol concentrados, vendo a transmissão direta da Globo, acompanhando a decisão do Campeonato Brasileiro. Também o técnico Cláudio Coutinho. Seria para Mirandinha. Zé Sérgio. Na dividida com Valdemir, melhor para Ângelo. Toninho Cerezo. E a falta marcada por Arnaldo César Coelho, já dentro do campo de ataque do Atlético. E ele chamando a atenção do jogador São Paulino. Dario Pereira. Lançamento visando Marcelo. Tirou bem Viana. Outra vez Viana. Arnaldo conversa com o ponteiro Serginho do Atlético Mineiro. Vai para a cobrança de falta pela meia esquerda, campo de ataque do São Paulo Futebol Clube, Chicão. Deixou para Bezerra. Antenor também chega lá. Bate forte o lateral esquerdo do São Paulo.
E o goleiro do Atlético Mineiro não quer barreira. 2 minutos e 15. Pegou mal. Esporte é saúde, Rede Globo de televisão. Os melhores vão para Cigarros Monte Rei, 7 cruzeiros. Evolução do goleiro João Leite. Márcio. Tem colocado na quarta zaga Vantuir. Toninho Cerezo procura fugir da marcação sem bola. Do Dario Pereira. Vantuir. Corte de cabeça foi de Tecão. Completando Teodoro. Zé Sérgio. Teodoro. Se aventura no campo de ataque, Tecão. Tabela curta errada. Melhor Cerezo. Ângelo. É a segunda falta cometida pelo meio de campo do São Paulo em 3 minutos e 15 de partida. Ângelo. Teodoro perdeu, cometeu a falta. Cobrança de Cerezo. Vai embora Vantuir. Que vontade. Boa colocação de Chicão. Zé Sérgio. Dario Pereira. Tentando evitar pela linha das populares. Divide com Ziza. Ganha o ponteiro esquerdo do Galo. Getúlio. Mirandinha no comando, Viana passando. E o arremesso lateral para a equipe do Tricolor de São Paulo. 0 para o Atlético Mineiro, 0 para o São Paulo Futebol Clube. É Sérgio. Chicão. Levantamento de Tecão. Evitou a saída, Zé Sérgio. Ele... Vantuir. E a bola chegando até os braços do goleiro João Leite do Atlético. O São Paulo impõe uma marcação muito rígida. Dario Pereira acompanha o Toninho Cerezo com bola ou sem bola. Chicão, o Marcelo, o Teodoro, o Ângelo e o Tecão acompanha todas as passadas do centroavante Caio, justamente para deixar o Bezerra na sobra. São Paulo, do ponto de vista de esquematização tática, por enquanto, no início da partida, mostra-se um pouco melhor do que o time do Atlético. Está meio dispersivo na marcação, sobretudo no meio do campo. Serginho pela direita. Levantamento de pé esquerdo seria para Caio. Toninho Cerezo. Respondeu Bezerra. Teodoro Mirandinha. Tentando na velocidade sobre Vantuir. Bom lance do central Márcio para a equipe do Galo Mineiro. Marcelo, Ângelo um pouco mais atrás, aí no pivô. Repare só a chegada do lateral direito, Alves. Marcelo, levou sorte o quarto zagueiro Bezerra, Antenor. Uruguaio, Dario Pereira. Chicão, virou na fogueira para Tecão, Ziza apertando Valdir Pérez. Marca de 6 minutos, primeiro tempo no Mineirão, 0 para o Atlético, 0 para o São Paulo. Getúlio. Pegou mais na canela Mirandinha. Dario. Teodoro. Mirando um pouco mais à frente, lá na direita, acompanhando na linha da bola. Jogador Zé Sérgio. Agora sim. Bom corte, Dario. Getúlio. É a obstrução marcada por Arnaldo César Coelho. Já nas proximidades da grande área do Atlético Mineiro, cobrança de falta para Getúlio. É outro bom chutador da equipe de São Paulo. Goleiro João Leite, gramado muito escorregadio. Se afobou o jogador Vantuir.
E apenas arremesso lateral para o São Paulo Futebol Clube. 7 minutos 15 segundos de decisão de Campeonato Brasileiro. 0 para o Atlético Mineiro, 0 para o São Paulo Futebol Clube. Bezerra. Poste bola tricolor. Só lembrando ao torcedor, terminado o tempo regulamentar com empate, teremos uma prorrogação de 30 minutos, dois tempos de 15. Persistindo empate, uma série de 5 penalidades máximas para cada time. Continuando empatado, uma para cada um. E aí teremos a decisão do Campeonato Brasileiro. Na cobrada da falta para a equipe do Atlético, com bola em movimento. O jogador Antenor já tinha mostrado a bola para o Zé Roberto Rádio, dizendo que a bola estava murcha. O Bandeirinha não acreditou. E agora o Ângelo mostrou para o Arnaldo César Coelho e a bola vai ser trocada. Com bola nova no gramado do Mineirão, cobrança de falta para a equipe do Atlético. Zagueiro central Márcio deixando ali para Cerezo. Bateu Márcio. Getúlio. Tentativa de domínio de Dario Pereira. Zé Sérgio. Não tem condição, o lateral esquerdo Valdemir não evitou. Arremesso lateral é do São Paulo Futebol Clube. Já dentro do seu campo de ataque, Getúlio. Chicão. Teodoro. Levantamento para o lado direito, procurando a penetração de Zé Sérgio. A bola acaba tomando efeito e saindo aí. Remesso atleticano. Márcio. Recebendo depois do toque de Vantuir. É muito mais do zagueiro Valdir Pérez. Não existiu ainda a participação efetiva dos goleiros nessa partida. Vantuir. Antenor ficou olhando o Serginho no seu costado. Vai até a linha de fundo. E sempre na cobertura do zagueiro lateral esquerdo, aparecendo Bezerra. Chicão. Mirandinga. Foi empurrado por Márcio, chutado por baixo. Ocorre que o time do Atlético está encontrando um pouco de dificuldade de sair com a bola dominada do seu campo de defesa. Porque o São Paulo realmente está marcando muito bem, está obrigando esses lançamentos mais longos. Vantuir. Valdemir. Trabalho com o Ângelo. De presente, telegrafou, recuperação, Dario Pereira. Viana. Marcelo iniciando o ataque para o Atlético Mineiro. Toninho Cerezo bem colocado. Caio saindo para receber. Penetrando Alves, que é o lateral. Caio. Para Marcelo. Dario acabou com a tabela. Bem, Zé Sérgio. Boa finta. No último treino do São Paulo, que foi realizado ontem de manhã, aliás, um treinamento coletivo, Minelli pretendeu marcar o meio de campo com 5 jogadores. Jamais abrir mão desta marcação cerrada no meio campo para ver se o Atlético se enervava um pouco. Pelo menos esse era o seu plano. Já cobrada a falta por Getúlio, toque de cabeça de Chicão. Márcio tirando. Teodoro para o São Paulo. Dario Pereira. Ainda Dario. Cruzamento para Mirandinha. Márcio aliviou. Olha o São Paulo. Teodoro. Impressionante o bate e rebate na entrada da grande área do Atlético. Principalmente com Teodoro. O técnico Barbatana ainda não passou nenhuma instrução para os seus jogadores. Está assistindo a partida tranquilamente. Aliviando bem no setor de retaguarda. Chicão com Tecão.
Mais uma vez derrubado o centroavante Mirandinha. E a falta marcada por Arnaldo César Coelho. 12 minutos 30 segundos. 0 para o Atlético, 0 para o São Paulo. Cobrança para Getúlio. Lá para a grande área, Dario Pereira, Mirandinha. É para Dario Pereira. E o Arnaldo marcando a falta do Dario Pereira. Indicando a posição aí, dizendo para o João Leite que é bem lá atrás. Esporte é saúde, Rede Globo de televisão. VitaSai, a vitamina dos campeões de saúde. Bola tocada fora da grande área para Márcio. Levantamento a Caio. Desviou. Valdir Pérez. Saiu lentamente Valdir Pérez. Marcou Arnaldo César Coelho. Toque de Valdir fora da grande área. Agora o Valdir parece que correu com medo. E quando chegou, chegou com pouco atrasado. Além do que, ele chegou um pouco desequilibrado por causa do estado do gramado aqui do Mineirão. E quando dividiu a bola, estava fora da grande área. Falta perigosa. Falta toque, né, evidentemente. Incrivelmente perigoso contra o Valdir. Muito indeciso o Valdir para sair do gol. E uma falha de marcação do jogador Tecão, permitindo na bola alta, nessa bola longa que o Atlético está insistindo em jogar na defesa do São Paulo, que ele tocasse a bola de cabeça para o meio da área. A observação para o Tecão é para ele ficar junto, marcar próximo. Veja bem aí que o jogador do São Paulo, Valdir Pérez, já tinha realmente cometido o toque, levando a mão na bola fora dos limites da grande área. Falta que leva muito perigo para a meta do São Paulo. Tocou na barreira. Tiro do Ziza. E para a felicidade da equipe tricolor, desfeito o perigo. Quando acordou de vez a torcida do Atlético. Valdemir. Levantamento de Vantuir. Ziza. Falta dura de Getúlio sobre o ponteiro esquerdo, Ziza, do Atlético Mineiro. Quinze minutos do primeiro tempo no Mineirão, 0 para o São Paulo, 0 para o Atlético Mineiro. Cobrança de falta lá pela ponta esquerda. E o Márcio acabou enganando o próprio Ziza. Sente o tornozelo, Teodoro. Esporte é saúde, Rede Globo de televisão. Troca imóveis MG500. A grande ideia que vai fazer você mudar. E agora a falta é na meia direita, campo de ataque do São Paulo Futebol Clube. Numa descida rápida com Mirandinha. O Getúlio já pegou a bola e quer cobrar. Para quem acompanha o Campeonato Brasileiro, a Copa Brasil, sabe que o Getúlio fez um gol contra o Grêmio de Futebol Porto Alegrense, quase que do meio da rua. Exatamente pela meia direita. Só que hoje tem barreira. Aquele dia não teve. E aí, com barreira é uma boa posição para o Bezerra chutar a bola. Cobrança para o quarto zagueiro Bezerra. Por cobertura, João Leite. Bom tiro de Bezerra, pegando o canto esquerdo do goleiro atleticano. Toninho Cerezo. Iniciando o ataque, Ângelo. Recuperação de Alves. Antenor deu certo ainda, Marcelo na ponta, Serginho. Melhor para Antenor. E o arremesso lateral para a equipe do São Paulo Futebol Clube. É uma transmissão da Globo, direta para você. 0 Atlético, 0 São Paulo Futebol Clube.
São Paulo continua um pouco mais encorpado do que o Atlético. Se bem que o time do Atlético agora, movimentando mais, fazendo virar e girar mais rápido o Toninho Cerezo, está tentando colocar as coisas em pé de igualdade. Vantuil disputa com Mirandinha. Acreditou Mirandinha, pé direito. Agora é a vez de Teodoro. Bom tiro de Teodoro. Levando o perigo para a meta do Galo Mineiro. Na marca de 17 minutos. Pela papeleta do professor Medina, que anota todos os lances do jogo, Mirandinha dividiu até agora 5 bolas no choque direto com a defesa do Atlético, recebeu 5 faltas. Na sexta ele venceu e tentou o chute. Babatana passou agora a primeira instrução para o seu time. Quer que o Márcio encoste no Mirandinha. O zagueiro Márcio do Atlético. Bezerra. Getúlio tirou. Teodoro cercado pelo Toninho Cerezo. Zé Sérgio. Bom giro de corpo. Levou a marcação de Valdemiro. Vai embora Zé Sérgio. De intermediária a intermediária. Finalmente recebeu a falta. Foi falta, sim, que o Arnaldo não deu. Movimentação de Ângelo. Marcelo. Lateral direito, Alves. A falta foi de Caio. Getúlio. Dario Pereira. Ainda Dario. E o Ângelo acabou com a festa do Uruguai, o Dario. O Minelli escolheu o Dario Pereira, cartão amarelo, o jogador do Atlético. O Minelli escolheu o Dario Pereira para marcar o Toninho Cerezo, porque Dario Pereira é o jogador que possui o melhor preparo físico do elenco do São Paulo, sem dúvida nenhuma. Mesmo tendo ficado no Uruguai 6 meses sem jogar. Cobrança de falta para o São Paulo Futebol Clube. Vai encostando o São Paulo, vai chegando, vai empurrando o Atlético para a sua retaguarda. Cobrança para o lateral direito, Getúlio. Tirou o Bantuil. Falta do Teodoro sobre o Marcelo. Esporte é saúde, Rede Globo de televisão. Na Mesbla, vale a pena comprar. Vai para a cobrança de falta, o zagueiro central, Márcio, 0-0 é o placar do Mineirão. Vamos caminhando para a marca de 21 minutos, etapa inicial. Ângelo. Falta de Bezerra, cartão amarelo para o quarto zagueiro do São Paulo Futebol Clube. O cartão foi bem anotado porque notou-se visivelmente que Bezerra foi com a intenção de matar a jogada e acertar o jogador adversário. Há ainda uma timidez nas duas equipes porque não se utilizaram de uma descida mais efetiva dos dois laterais. Nem o Alves, nem o Valdemir funcionam e auxiliam o ataque, mesmo ocorrendo com o Getúlio e o Antenor do lado do São Paulo. Ganha bem, Chicão. Zé Sérgio. Mirandinha no comando, Viana lá na meia esquerda. No costado de Valdemir. Bom lance para Zé Sérgio. Cruzamento de primeira, Viana de cabeça. Grande defesa do goleiro João Leite. Grande defesa, mas a bola sai pela linha de fundo. Escanteio para o São Paulo. Veja que vale a pena ver de novo. Na dividida com Zé Sérgio ganhando do quarto zagueiro Vantuil. Levando o Valdemir no cruzamento, Viana escolheu bem o canto. E a defesa excelente de João Leite. Tá aí o São Paulo. Antenor. Ninguém vai na bola. Tecão de cabeça. Toninho Cerezo. Presenteando o Chicão. Dario Pereira, Teodoro. Boa bola tocada para Viana. Pintou bem. Teodoro. De presente para Viana.
E acabou retribuindo. Ziza, Getúlio. E a falta cometida pelo ponteiro esquerdo do Atlético. O São Paulo permaneceu 2 minutos perto da grande área atleticana. São Paulo continua com o mesmo ritmo desenvolvido no primeiro tempo. Isto é, procurando diminuir os espaços, marcando já no instante em que os jogadores do Atlético tomam posse de bola no seu setor intermediário. Procurando com isso não dar chance para que eles tenham uma visão mais ampla, uma visão mais panorâmica do sentido de profundidade da jogada. Isso realmente está prejudicando o time do Atlético. Mais uma oportunidade para o São Paulo Futebol Clube. Barreira cobrindo o canto esquerdo do goleiro João Leite. 23 minutos, Getúlio. Boa saída. Tranquila, tranquila. Muito calmo o goleiro João Leite. Só que entregou mal. Babatana, 23 minutos. Como está o jogo para você? Eu acho que está muito bom o jogo.
encostado, mas a bola foi mal tocada. Getúlio do Presente. Zé Sérgio, Getúlio. Cobrança de Teodoro, levantamento é perigoso. Marcelo. Serginho. Alves. Toninho Cerezo. Vantuir. Toca a bola a equipe do Atlético Mineiro. 35 minutos do primeiro tempo, 0 a 0. Rapidamente cobrada a falta pelo Caio, não valeu. Todo mundo saiu da bola, fica Márcio um pouco mais atrás para a cobrança de falta. Da intermediária, bom tiro. Esporte à Saúde, Rede Globo de Televisão. Troca imóveis MG 500. Troca apartamentos por casa, dois quartos por três, um bairro por outro. Vai para a bola Valdir Pérez. Bezerra livre ali para receber. Vamos caminhando para o final do primeiro tempo do Mineirão. O placar persiste 0 para o São Paulo, 0 para o Atlético Mineiro. Rebateu Márcio. Tecão, Chicão. Getúlio. Valdemir é a segunda que ganha do Zé Sérgio. Marcou toque, Arnaldo. Levantamento de Toninho Cerezo. Marcelo Tardi. Tecão. Não se precipitou, não. Teodoro. Bom giro de Mirandinha. Foi ali atropelado por dois jogadores do Atlético Mineiro. Cerezo. Boa tabela. Levantamento é para Caio. Valdir Pérez saindo. Seu Mário, nesses 37 minutos de jogo, algum time demonstrou superioridade sobre o outro? Não resta a menor dúvida de que o São Paulo está com muito mais volume de jogo dentro da partida, marcando bem o time do Atlético. E acredito de que o São Paulo está bem melhor dentro da partida. Viana. Vai embora, Viana. Zé Sérgio. Getúlio vai se aventurar pelo lado direito. Triangulação, Viana. Zé Sérgio, na hora do tiro. Cortou de forma excepcional o lateral, Valdemir. Marcelo, Caio. Bezerra cortou. Zé Sérgio. Tem Chicão. Teodoro. Chicão. Boa tabela no costado do zagueiro. Zé Sérgio. Recuperação para Ângelo. São Paulo sempre procurando aquele lado. Toninho Cerezo. Vai embora, Toninho. Marcelo. Desceu Alves. Pé direito. Serginho. Fácil para a equipe do São Paulo. Viana. Mirandinha. Na velocidade pode se complicar, Márcio. Vai, Mirandinha. Ainda Miranda. Antenor. Miranda.
Pede apoio, ficou preso. ...39 minutos, 30 segundos do primeiro tempo no Mineirão, 0 para o Atlético Mineiro, 0 para o São Paulo Futebol Clube. Alves. Ninguém percebeu a penetração de Caio. Corte foi de Antenor. A sobra. Getúlio salvou para o São Paulo. Ziza. Toninho Cerezo. É Valdemir. Ziza. Getúlio recuou. Saiu o cruzamento. Antenor. Livre, livre. E que categoria. Muita calma para Valdir Pérez. A observação que você ouviu ainda há pouco, que o técnico Mário Giuliato, do São Paulo, que está funcionando lá no banco, porque o Minelli está suspenso, realmente é inteiramente válida. O São Paulo continua com um desenvolvimento tático muito mais bem orientado dentro da partida. Uma marcação mais perfeita, desenvolvida sobre os jogadores de meio de campo do Atlético Mineiro, não permitindo muita liberdade de ação ofensiva. De quando em vez é que o São Paulo facilita um pouco na marcação e larga um jogador livre para tentar trabalhar a jogada ofensiva. Mas realmente são raras as vezes que isso tem acontecido. E a bola de presente para Getúlio. Boa velocidade, vai ganhando o campo de ataque do São Paulo Futebol Clube, mas lançou mal. Esporte é saúde, Rede Globo de televisão. Na Mesbla, vale a pena comprar. É o técnico do São Paulo dizendo para o Viana que ele tem que ficar mais. O Teodoro. O Teodoro. Márcio. Vantuir. Menos de 4 minutos para terminar o primeiro tempo no Mineirão. 0 a 0. Vai embora Márcio. Tirou Tecão. Ainda Ziza. Pode tentar. Chicão. Reposição de Valdemir para Ziza. Dá condição legal o Bandeira. Vai Bezerra para a cobertura. Saiu o cruzamento, é perigoso, ficou vendido o Valdir Pérez. Alves. E agora é a vez do São Paulo, pode puxar um grande contragolpe, Dario Pereira. Limpou, tem Mirandinha na esquerda, lançou mal, ele fez tudo certo. Vantuir. Ângelo. Toninho Cerezo. 42 minutos e 30 segundos. Centroavante Caio. Cerezo. Sempre quem vem de trás, Ângelo. Derrubado na complementação da tabela frontal, a meta do goleiro Valdir Pérez. A falta foi bem marcada porque ela foi cometida fora do lance de bola. Quando o jogador tocou a bola à frente para receber a complementação da tabela, o jogador do São Paulo impediu que ele saísse. Consequentemente, o Arnaldo imediatamente paralisou para marcar. É uma falta realmente perigosa. Quem está caído é o zagueiro central, Tecão, que cometeu a falta. A preocupação do Mário Giuliato, ele conhece muito o Ziza, um jogador que foi considerado um dos grandes jogadores de futebol de salão do Brasil e que chuta igualmente bem, com o pé direito ou com o pé esquerdo. Tecão continua machucado. Já de pé, o zagueiro central do São Paulo Futebol Clube vai para a barreira. Valdir Pérez no canto esquerdo da barreira, cobrindo o canto direito. Bateu por cobertura, passa à direita de Valdir Pérez. Dando a impressão que iria para o ângulo superior direito, veja bem. Mas é coisa de milímetros. 44 minutos, vai terminar o primeiro tempo no Mineirão. Última recomendação de Minelli através aqui do interfone dele. Pro Dario Pereira encostar mais no Toninho Cerezo. Tá deixando o Toninho um pouco solto.
Ganhando um pouco de tempo o goleiro do São Paulo, Valdir Pérez. Vai terminar o primeiro tempo no Mineirão. Antenor. E a chuva melhorou bastante, parou. Arremesso lateral para Alves. Márcio. Presente para Chicão. Teodoro. Na fuga de Mirandinha, Márcio. E a bola recuada para João Leite. Quando quiser apitar, apitou. Final do primeiro tempo no Mineirão. 0 para o Atlético, 0 para o São Paulo Futebol Clube. Bem, Juarez e Valadares. São Paulo meio enrolado aqui atrás. E vai sair também aqui, muito enrolado. Até é difícil a bola parar lá em cima. Foi o maior problema para o São Paulo. Nossa equipe está saindo muito rápido e está perdendo facilmente. Então temos que prender a bola um pouquinho e nós tivemos para poder chegar até lá, porque está um pouco difícil. Se continuar assim no segundo tempo, não sei não. Nós estamos aí na marcação de um de cada homem. Ô, Valadares. Um problema pela... Voltamos ao Mineirão, intervalo 0 para o Atlético, 0 para o São Paulo. Vamos até a concentração da seleção brasileira em Teresópolis, onde os jogadores viram o primeiro tempo desta final da Copa Brasil. Retorna o Atlético Mineiro para o segundo tempo aqui no Mineirão. O São Paulo permanece no vestiário, o Atlético Mineiro traz uma alteração para os últimos 45 minutos. Joãozinho Paulista, número 15, em lugar de Caio. Joãozinho Paulista. Vou saber do técnico Barbatana o motivo da alteração. É procurar mais o gol, porque o Paulista, jogador entrando descansado, poderá ter melhor condição de chegar ao gol. Mas a entrada do Joãozinho Paulista não vai surtir os efeitos necessários ao time do Atlético Mineiro se também não for alterada um pouco a formulação tática do jogo. Porque o primeiro tempo, o Caio acabou ficando jogado lá à frente, bem marcado pelo Tecão, e ficando com o Bezerra na sobra, e ainda mais com o Chicão plantado ali à frente da linha de zaga do São Paulo. Então ficou muito difícil para ele jogar. E ficará difícil também para o Joãozinho Paulista, nas mesmas circunstâncias, se o time do Atlético não posicionar melhor os seus jogadores que vêm de trás com a bola dominada, no caso do Ângelo, do Marcelo e do próprio Toninho Cerezo. O que ficou inegável neste primeiro tempo foi a melhor movimentação do time do São Paulo. Jogou mais. A orientação tática do senhor Rubens Minelli surtiu os efeitos desejados, porque a marcação imposta ao meio-campo do time do Atlético Mineiro não permitiu liberdade de ação aos mineiros. Então, o São Paulo, ganhando essa faixa do terreno, acabou levando a bola ao ataque com maior facilidade, utilizou-se no início da partida da habilidade do jogador Zé Sérgio para criar algumas situações perigosas, e você se lembra bem, naquela defesa realmente espetacular do goleiro João Leite, depois da jogada do João Sérgio e a cabeçada do Viana. O time do Atlético precisa jogar o Toninho Cerezo um pouco mais à frente, sente falta do jogador Reinaldo e sente realmente de uma forma impressionante. São Paulo, territorialmente, manteve o predomínio deste primeiro período, falhou em alguns instantes, e foram poucos esses instantes, porque o jogador Teodoro demorou-se um pouco para retornar ao campo de defesa no instante em que ele descia. E o jogador Dario Pereira também, jogando um pouco fora das suas características. Ele é melhor ali na posição do Teodoro, mas as circunstâncias obrigam que ele jogue um pouco mais à frente. Mas mesmo assim, cumpre uma tarefa importante no time do São Paulo, e por isso mesmo, taticamente, melhor composto dentro do campo, o São Paulo manteve as ações, o predomínio das ações na primeira etapa. Início do segundo tempo com o pontapé inicial para a equipe do Atlético Mineiro. São Paulo não fez nenhuma modificação. A equipe do São Paulo tirando a bola com Viana. Mirandinha, Viana. E a primeira falta do segundo tempo, falta de Toninho Cerezo. É uma transmissão da Globo mostrando a final do Campeonato Brasileiro de 1967. Aqui do Mineirão. Lateral direito, Alves. Dario Pereira. Bom toque de primeira para Viana. É só acreditar, não acreditou. Já paralisava Arnaldo. Não, ele apenas chamava a atenção do jogador Márcio. Na ponta direita chegando o Serginho. E cruzando. E o Bandeira marcando escanteio para o Atlético Mineiro.
logo no reinício de partida. 1 minuto e 10 segundos. Veja aí o Toninho pedindo. Cobrança de Serginho. Toque de cabeça de Teodoro. Cerezo. Ziza. Para Caio. Antenor. Desafogando e soltando no recuo para Valdir Pérez. 0 para o Atlético Mineiro, 0 para o São Paulo Futebol Clube. Reinício de partida. Viana. Dario Pereira. Tem Mirandinha no comando, Teodoro. Zé Sérgio. Marca falta Arnaldo, quando ele colocava a bola à frente. Na posição de ponteiro direito, a falta para a equipe do Atlético Mineiro. Saiu, portanto, o centroavante Caio, está aí Joãozinho Paulista. Na bola, Getúlio. Inclusive, vai aparecer na grande área do Atlético Mineiro, o Joãozinho Paulista. Para auxiliar a sua retaguarda, marcando o Chicão, fora da área. Levantamento de Getúlio. A chance do São Paulo, Chicão. Em cima da linha de gol. Em cima da linha do gol, Márcio tirou. É coisa de cinema. E ele só não caiu desmaiado ali com muita raça. Ele está completamente atordoado. Veja bem, em cima da linha, mais um tiro frontal de Chicão. Continua o São Paulo. Dario Pereira. Zé Sérgio tentou de primeira. E a recuperação do Atlético Mineiro. Joãozinho Paulista. Bezerra no carrinho. Teodoro. Dividiu, ganhou. Bantuir. Uma gravata de Teodoro vai sair. Cartão amarelo para o jogador do São Paulo Futebol Clube. Ele conscientemente já abandonou o local. Sabia que ia receber. 3 minutos e 40 segundos, o Atlético passou por um susto danado. No Campeonato Brasileiro, 4 partidas, o São Paulo conseguiu fazer gol antes dos 8 minutos. Guarani, Sport Recife, CRB e o Sport Recife, e o Santa Cruz. Cruzamento de Ziz, a bola toca em Getúlio, Valdir tentou evitar o escanteio e não conseguiu. Escanteio pela ponta esquerda que favorece a equipe do Atlético Mineiro. Cobrança para Ziza. Ângelo. Valdir. Terminado o tempo regulamentar, com empate teremos prorrogação de 30 minutos no Mineirão. Lembrando que as últimas duas finais, Inter Cruzeiro, Inter Corinthians, não tivemos a prorrogação. Aí o São Paulo. Mirandinha. Márcio. Mirandinha. Melhor para Toninho Cerezo. Vai Ziza. Joãozinho Paulista na ponta direita impedido. Marca Valquir Pimentel. É, a defesa do São Paulo fez a linha do impedimento, parando no instante do lançamento, colocando o Joãozinho Paulista realmente em posição irregular. O jogo volta com muita agilidade, muito corrido, neste início de segundo tempo, com o São Paulo quase conseguindo marcar o seu gol. A característica de jogo do São Paulo não se alterou, a marcação ainda é rígida e o Atlético continua com os mesmos problemas do primeiro tempo. Levantamento de Bezerra para o campo de ataque do São Paulo. Ziza. Marcelo. Toninho Cerezo chamou na direita a Serginho. E a bola recuada para Valdir Pérez. O que o Mário Giuliatti pediu ao Zé Sérgio agora é que toda vez que ele dominar a bola, partir para cima do Valdemiro. São Paulo continua achando que a chance para chegar no gol tem que ser aqui pelo lado direito. E é bom frisar que o Atlético Mineiro está invicto a 20 jogos no Campeonato Brasileiro. Cobrança de falta para Toninho Cerezo.
E contra times de outros estados, o Atlético não perde há 3 anos e meio no Mineirão. Realmente é muita bagagem. Falta na meia direita para o Atlético. Além do goleiro João Leite, que nunca perdeu uma partida como profissional na sua carreira. Nesse campeonato nacional, o Atlético empatou apenas 3 vezes. Contra o Uberaba, Botafogo e o Londrina. Cobrança de falta para o zagueiro central do Atlético, Márcio, 0 a 0. Procura Ziza. Levou Getúlio. Só tem jogador do São Paulo. Falta de Tario Pereira. O que o São Paulo mais treinou ontem foi esse sistema de cobertura. Toda vez que o Ziza pega na bola, é um desespero aqui no banco de reserva. Sempre tem que ter um homem na bola, outro na cobertura. Cobrança de falta para o Atlético Mineiro. Bateu Ângelo, Valdir Pérez. E o Ziza não gostou do Ângelo bater, não. Ele que queria chutar a bola para o gol. 7 minutos 30 segundos do Mineirão, 0 para o Atlético Mineiro, 0 para o São Paulo Futebol Clube. Levantamento de Valdir. Mirandinha conseguiu. Vantuir. Alves. Chicão. Houve a falta sobre o Chicão. O próprio bateu. Dario. Dario Pereira. Viana. Cobertura de Alves. É para Joãozinho Paulista. E o Tecão tirou. Esporte e Saúde, Rede Globo de televisão. Os melhores vão para Cigarros Monte Rei, 7 cruzeiros. Levantamento para Marcelo. Bom toque de cabeça, Teodoro acompanhava. Dario Pereira. Viana. Mirandinha. De primeira para Viana. Saiu para receber de novo Mirandinha. Dario Pereira. Uruguaio dividiu, ganhou. Limpou. Chicão. Até Getúlio. Vai, vai, vai. É mais pra Zé Sérgio. Levou Valdemir. E o Arnaldo marcou apenas a saída de bola com um tiro de meta para o Atlético Mineiro. Nove minutos, 30 segundos, segundo tempo no Mineirão, 0 a 0. Houve empurrão de Joãozinho Paulista sobre o zagueiro central, Tecão. O Atlético Mineiro já mexeu no time, tem apenas direito a mais uma substituição. O São Paulo não, tem duas. Levantamento de Bezerra. Mirandinha. Presenteando Toninho Cerezo. Márcio, Alves. Já ganhou o campo de ataque do Atlético. Serginho Alves. Bom lance do lateral. Sempre Bezerra. Vai na cobertura da lateral, tocando de carrinho pela linha de lado. O Bezerra realmente cumpre uma tarefa muito importante no time do São Paulo hoje. Cobre com perfeição as duas laterais e o São Paulo continua se desenvolvendo bem nesse aspecto. Enquanto que o time do Atlético Mineiro continua sentindo os mesmos problemas do primeiro tempo. Está faltando o centroavante lá na frente, porque o Joãozinho Paulista continua também encontrando as mesmas dificuldades que o Caio no primeiro tempo. Marcelo. Corte de Tecão. Chicão. Zé Sérgio. Dario Pereira. Podia ser para Mirandinha, Viana. E a falta do São Paulino sobre o zagueiro central. O Barbatana está gritando aqui insistentemente para que o jogador
Joãozinho Paulista, fique na frente, não recue, não volte para buscar o jogo. Descida do Atlético Mineiro. A bola é virada até Ângelo. Ganhou de Dario Pereira, escorregou. Chicão está aí apertado. O uruguaio tem muito campo para trabalhar. Ninguém no combate, pelo menos por enquanto. O Toninho observando aí a distância. Chicão. Mirandinha na meia esquerda. Viana. Dario Pereira. Viana. E a posse de bola é para o São Paulo Futebol Clube. 12 minutos do segundo tempo no Mineirão. 0 Atlético, 0 São Paulo. Getúlio. Zé Sérgio. Getúlio. Ganhou de Ziza. Ganhou de Valdemir. Toninho Cerezo desviou. Escanteio é do São Paulo Futebol Clube aqui no Mineirão. Ajeitando para a cobrança o lateral direito, Getúlio, no interior da grande área. Centroavante Mirandinha. Vai se aproximando também Teodoro. Cobrança de Getúlio. João Leite. Já marcava o Arnaldo, empurrão sobre o goleiro do Atlético Mineiro. Seu Mário, até que ponto esse jogo está diferente do primeiro tempo? É diferente porque o juiz, eu acho que está apitando umas faltas que só ele está vendo. Sai jogando com a bola João Leite. Torcida do Galo um pouco decepcionada a esta altura dos acontecimentos. Belo Horizonte viveu de sábado para domingo um carnaval autêntico, como se o Atlético tivesse já conquistado o título. Aí o São Paulo antenou, ganhou o lance, Mirandinha chegou, João Leite saiu. Virou Toninho. Marcelo. Poderia socorrer ali do Ângelo. Marcelo vai lá pelo miolo. E a falta de Tecão. Tá valendo. Cerezo. Alves. Na direita até Serginho. Desvio de Marcelo. A sobra ainda do Atlético Mineiro. Finalmente Getúlio. Zé Sérgio. O tempo vai passando, 15 minutos do primeiro tempo, 0 para o São Paulo, 0 para o Atlético. Teodoro. Mirandinha. Viana, pé esquerdo. Quase o primeiro gol do São Paulo Futebol Clube. Viana. Ele que no primeiro tempo, numa cabeçada, assustou demais ao goleiro João Leite. E ele está com cãibra, fora de campo. Veja bem, o Teodoro apanhou a sobra na intermediária. Está aí colocando Mirandinha em ação. E o Mirandinha, de imediato, num toque só para Viana. Teve calma para aprofundar. E a trave. Paulo Isidoro vai entrar na equipe do Atlético Mineiro. O Arnaldo César Coelho vai chamar a atenção do jogador uruguaio, Dario Pereira, e também de Toninho Cerezo. O Dario fez a falta normal e o Cerezo ia devolvendo com um soco a entrada violenta do Dario Pereira. Ele se lembrou a tempo que numa jogada idêntica como essa, frente ao Bahia, o Toninho Cerezo acabou sendo expulso no início do jogo. Vai sair o Marcelo na equipe do Atlético para entrar Paulo Isidoro. Valdemir. Ziza. Virou bem. Ninguém colocado do São Paulo no campo ofensivo. O Esporte é Saúde, Rede Globo de televisão.
Vitasai, a vitamina dos campeões de saúde. E o Paulo Isidoro se movimentando para entrar no lugar de Marcelo na equipe do Atlético. Bola mal passada, acredita o São Paulino. Antenor. Viana volta para o time do São Paulo. O que está acontecendo é que o Marcelo e o Ângelo estão muito dispersivos na marcação. Talvez então a necessidade da entrada do Paulo Isidoro. Isso está permitindo ao São Paulo afundar mais no campo de defesa do Atlético o Dario Pereira e o Chicão, que têm descido constantemente sem marcação, livres, porque nem o Marcelo e nem o Ângelo estão acompanhando e sobrecarregando muito o trabalho do Toninho Cerezo. Cobrança de falta para o São Paulo Futebol Clube. Bezerra vai lá. Perna esquerda. Toque de cabeça. Teodoro. Getúlio. Valdemir. João Leite. Os aplausos são exatamente para Paulo Isidoro. O arremesso lateral para o São Paulo Futebol Clube, Tecão. Valdir Pérez. Tecão. Dezoito minutos do segundo tempo no Mineirão. 0 São Paulo, 0 Atlético Mineiro. Mirandinha para Viana. Ele pensou que o Mirandinha estava acompanhando o lance. Cerezo. Marcelo para Ângelo. Joãozinho Paulista fica no comando. Adiantou demais. Depois choque normal com Teodoro. Getúlio. Dario Pereira. Cerezo, falta de Dario. Entra Paulo Isidoro, saindo Marcelo. O que será que significa o Atlético mudar logo dois jogadores da frente? É, realmente eles estão tentando abrir o resultado. E acredito que temos que ver agora como é que o Paulo Isidoro vai se posicionar dentro do gramado. Ângelo, na esquerda para Ziza. Fugiu de Getúlio. Ainda Ziza. Sempre dois jogadores do São Paulo. Fica difícil para o atleticano. Ângelo. Cerezo. Saiu o Tecão. Márcio. E agora? Vai com tudo que tem Mirandinha. Se não fosse derrubado, estaria penetrando, não tenha dúvida nenhuma. Falta que favorece a equipe do São Paulo. Com muito espírito de luta, o centroavante Mirandinha do São Paulo. Quem estivesse vendo o Mirandinha pela televisão hoje pela primeira vez, é evidente que não acreditaria que ele ficou parado 3 anos. Veja a formação da barreira, como é importante desse ângulo. Veja como sobra muito o outro lado. Quer dizer, a bola encobrindo a barreira até chegar no pau direito, onde foi o João Leite. Antenor. Vamos ver aqui a opinião do Marcelo. O que você acha que está mais difícil nesse jogo para o Atlético? O jogo em si nós estamos tendo aquelas dificuldades que já prevíamos. O São Paulo é muito bem plantado, defendendo muito bem e contra-atacando com rapidez. 0 para o Atlético Mineiro, 0 para o São Paulo, 20 minutos 30 segundos. Lençol do Toninho Cerezo, o primeiro ele gostou, quis dar o segundo. Ângelo. Valdemir. Olha o Paulo Isidoro,
Valdir Pérez, sensacional! Uma defesa que salva o São Paulo. Paulo Isidoro penetrando em diagonal, da direita para o comando. Veja bem, cara a cara. E o reflexo do Valdir Pérez. Deve ser realmente o terceiro goleiro da seleção brasileira. Grande defesa do Valdir. A jogada foi realmente muito bem feita. A penetração, aliás, a primeira penetração do lateral do Atlético no jogo. Foi o Valdemir que desceu, enfiou a bola no meio da área e também a primeira falha de cobertura observada na equipe do São Paulo. Veja bem que o Valdemir se aproveitou, o Zé Sérgio ficou batido, a bola foi lançada, o Tecão tinha saído. E quando veio para a cobertura Antenor, houve a chance do arremate do jogador Paulo Isidoro. Foi a primeira vez também que esse miolo de defesa do São Paulo estava completamente desguarnecido. Mas o Valdir Pérez apareceu realmente com rara felicidade no lance, praticando uma defesa que pode ser importantíssima para a decisão desse jogo. O Mário Gilberto chamou o Zé Sérgio aqui. Quando o Chicão encostar no Paulo Isidoro! Chicão! No Paulo Isidoro! É, quem tem que marcar o Paulo Isidoro é o Chicão. Coitado do Paulo Isidoro. É, a providência é boa essa troca de marcação, porque o jogador Teodoro é um pouco pesado para marcar o Paulo Isidoro. Muito ágil, rápido, o jogador do Atlético. Toninho Cerezo. Está jogando com o lateral direito, Alves. Paulo Isidoro. Evitou a saída, Paulo Isidoro. Olha o Antenor. Vai marcar falta, Arnaldo César Coelho. Vai se mexendo mais o ataque do Atlético Mineiro, que começa a pressionar a retaguarda do São Paulo Futebol Clube. É realmente um jogo de final de Copa Brasil. A torcida sente o momento, cresce com o time. E o time cresce com a torcida. Aí a cobrança de falta. Dois na barreira, Antenor, Viana, Valdir Pérez, por cobertura, foi a vez do São Paulo agora, foi a vez de Teodoro. Se de um lado Márcio tirou, Teodoro tirou pelo lado do São Paulo. E parece que o Toninho Cerezo levou a boa bola. O Arnaldo não considera e dá apenas o tiro de canto. Vai a cobrança do tiro, escanteio por Serginho. Ziza na sobra. Cruzamento de pé direito. Serginho na direita. Ainda o perigo. Fica no terreno ponteiro direito do Atlético. Num lance que realmente dá dúvida. Veja aí, vamos ver se a gente tira a dúvida. Tá aí, dentro da grande área. A perna ficou entre as duas pernas do jogador do São Paulo. Fica caracterizada a falta. Dentro da área, pênalti. Falta como essa, fora da área, o Arnaldo já marcou uma porção. Ele estava mal colocado, diga-se no lance. Cobrança de falta para a equipe do Atlético Mineiro. E atenção que o São Paulo vai fazer a sua primeira modificação. Vai colocar Pérez em campo, jogador de meio campo mais descansado. Vai entrar em lugar de Teodoro. Alves. Cerezo. Saiu da marcação do uruguaio. Recuperação de Teodoro. Viana. E o toque do jogador do Atlético. Esporte e Saúde, Rede Globo de Televisão. Traga seu imóvel usado e leve um novo. Troca Imóveis MG500. Se aquecendo o jogador do São Paulo Futebol Clube. Vai Valdir. Cerezo apenas observou a chegada de Vantuíra. Agora sim coloca em ação Ângelo. Vai aparecendo aí Valdemir. Ângelo pelo miolo. Paulo Isidoro. Entrou com tudo Getúlio. No costado do Valdemir, Zé Sérgio. Tanto é que é necessária a cobertura de Vantuíra. Zé Sérgio com Vantuíra.
Diz o Arnaldo que é lance normal, lance de ombro. Ainda avanta o erro. Ângelo. Joãozinho Paulista. Cerezo. Procura um toque só. Mais velocidade. Serginho. Ângelo. Carrinho perfeito de tecão. Mirandinha. Na velocidade, o centroavante do São Paulo tentando levar a Márcio. Márcio. Vantuir. Volta o Atlético Mineiro. Paulo Isidoro. Que presente para Dario Pereira. Que presente do Paulo Isidoro. Mirandinha. Recuperou. Teodoro. Dario. Getúlio na direita. É para Mirandinha. Viana. Levantou mal Alves. Teodoro recupera para o São Paulo Futebol Clube. Zé Sérgio. Valdemir. É a vez do Atlético. E a falta marcada e a substituição na equipe do São Paulo. Entra o número 13, Pérez, do time do São Paulo. Vai sair o número 8, Teodoro. E o jogo ganhou uma velocidade impressionante. Uma rapidez, uma agilidade. A entrada de Paulo Isidoro melhorou ofensivamente, porque ele é um jogador muito mais ágil e menos requintado do que o Marcelo. O Marcelo é um bom jogador, inegavelmente, mas burila muito a jogada. E o São Paulo agora tenta compensar isso com a alteração, tirando o Teodoro, que já estava parando em campo, consequência, evidentemente, pelo fato de ele ser um jogador mais pesado, o estado também pesado do campo, coloca também um jogador mais rápido, que é o Pérez, para tentar justamente compensar essa subida de produção, a maior agilidade do time do Atlético Mineiro. Descida de Alves, pé direito, passa à esquerda de Valdir Pérez. Outro momento bom do Atlético Mineiro. ...28 minutos, 30 segundos, segundo tempo, 0 para o Atlético, 0 para o São Paulo Futebol Clube. A cada minuto o nervosismo aumenta, tanto por parte do torcedor atleticano como do torcedor do São Paulo. Teodoro, qual era o maior problema que o São Paulo estava enfrentando, está enfrentando no campo? Ah, é só o gol que não saiu, né? Nós tivemos a oportunidade e não fizemos. Acredito que se tiver outra, não vamos fazer. Aí a torcida dizendo que foi falta. E ele deu, atendeu. Cobrança para Ziza. Boa bola. Boa finta de Ângelo. Cerezo fechando pela meia direita. Valdir Pérez. É uma transmissão da Globo. Do Mineirão, 0 para o Atlético, 0 para o São Paulo Futebol Clube. Seu Mário, qual vai ser a função do Pérez aí no jogo? O Minério pediu de que o Pérez pegasse o Paulo Isidoro o campo todo. Mas acontece que o Chicão está se sentindo bem marcando o Paulo Isidoro, então o Pérez passa a fazer a marcação em cima do Ancho. Faltando 16 minutos para terminar a partida. Sente a perna o jogador Zé Sérgio. O tornozelo está um pouquinho acima. E marca falta o árbitro Arnaldo César Coelho. Lembrando sempre que o São Paulo está com esperança no Zé Sérgio, que é primo do Rivelino, né? Quer dizer, o futebol está no sangue, né? Cobrança para Getúlio. Fica o Ziza à frente ali do lateral. Bola fechada, João Leite. Sofrendo falta de Dario Pereira. Esporte e Saúde, Rede Globo de Televisão. Na Mesbla, vale a pena comprar. Cobrança para João Leite. E até agora não saiu a arrecadação do Mineirão, mas a casa está cheia. Vantumir. Ângelo. Derrubado por Pérez.
falta bem marcada por Arnaldo César Coelho. Cobrança de Toninho Cerezo no pivô. Mal, Serginho. ...31 minutos, faltando 14 para terminar. 0 para o Atlético Mineiro, 0 para o São Paulo no Mineirão. Bom lance de Pérez. Vai embora Viana. Dario Pereira. Evitou. Evita Cerezo também. Pérez com o Antenor. Vai chegando o São Paulo, Mirandinha lá no comando. Abertura de Chicão. E o Ziza veio auxiliar Valdemir. João Leite. Boa antecipação de Pérez. Valeu, Getúlio. Valdemir. Finta maravilhosa de Ziza. E a bola não chegou a sair, não. Uma finta consciente, calma, no momento bastante nervoso do jogo. E típica de futebol de salão. Ganhou Zé Sérgio. Vai para a linha de fundo. Olha o cruzamento. Pé direito. A chance do São Paulo. Outra vez e agora nos pés do centroavante Mirandinha. Essa jogada que o Minelli está pedindo com o Zé Sérgio o jogo inteiro. Repare bem. Procurou a linha de fundo. Cruzou para trás na marca da penalidade máxima. Mirandinha bateu. Mas bateu errado. O jogo cresceu muito em função também da melhoria acentuada do time do Atlético Mineiro. A entrada do Paulo Isidoro, um jogador que está funcionando com mais agilidade na linha de frente, está possibilitando também mais espaço, mais abertura de trabalho para o Toninho Cerezo e para o Ângelo. Além disso, há que se considerar também que a forma de jogar do São Paulo desgastou muito o time no primeiro tempo. Dario Pereira já está sentindo os rigores da sua movimentação constante no primeiro tempo. Não é o jogador, não é o mesmo jogador do primeiro período. Ziza, falta do Getúlio. Falta do Getúlio. 33 minutos e 30 segundos. 0 para o Atlético Mineiro, 0 para o São Paulo Futebol Clube. Minelli vai fazer a segunda modificação no time do São Paulo. Vai colocar Neca em campo. Ziza. Ângelo. Desceu Valdemir. De fora, pé direito, Valdir Pérez. Quando ele viu a bola com efeito, ele disse: vamos tocar para a linha de fundo. Escanteio para a equipe do Atlético. Veja bem. Quando partiu o tiro, na dúvida, cobrança pela ponta direita que favorece o Atlético. E o tempo vai passando, 34 minutos. Pérez. Serginho. Alves. Antenor. Arrumou uma confusão ali para o lado esquerdo. Lançamento de Pérez. Cerezo. Ângelo. Cerezo. Joãozinho Paulista. Foi desequilibrado. O arremesso do São Paulo Futebol Clube. Esporte e Saúde, Rede Globo de Televisão. Os melhores vão para cigarros Monte Rei. 7 cruzeiros. E que houve ali do lado do campo, hein, Valadares? O Ziza estava fora do campo, machucado na perna direita. Mas não é nada, não. O doutor Meira já foi lá e já está em campo outra vez. Estava todo mundo ali olhando com muito medo. Mas já retornou Ziza. Está aí retornando. Bem no meio do seu vídeo. No time do São Paulo vai entrar Neca para a saída de Viana. Enquanto ele na cobertura, Zé Sérgio. A bola está com João Leite. 9 minutos 30 segundos para terminar. 0 para o São Paulo. 0 para o Atlético Mineiro. Permanecendo o empate, você terá mais 30 minutos de futebol. É, o Neca que você está vendo aí vai entrar no lugar do Viana, que cumpriu uma atuação muito boa no primeiro tempo, mas que também sente os rigores da dureza da partida, porque o Viana está há algum tempo sem jogar. Olha o Atlético aí.
Toninho Cerezo, derrubado pelo jogador Pérez. A renda do jogo é novo recorde sul-americano de arrecadação. 6.857.080 cruzeiros. 6.857.080 cruzeiros. Aí o recorde sul-americano aqui no Mineirão. 0 para o Atlético, 0 para o São Paulo Futebol Clube. Valdir Pérez está irritado, muito irritado, com a barreira que está sendo formada fora da grande área. No canto esquerdo, o Valdir segurou. É que dá um desespero no goleiro. Ele pede para o jogador dar dois passos para a direita. Ele não dá, o juiz autoriza. Complica. Tecão. Só para complementar sobre a alteração no time do São Paulo, o Minelli tinha aí três opções: Mirandinha, o Viana e o Dario Pereira, porque os três realmente estão visivelmente esgotados. Ele optou pelo Viana. Bola recuada do Chicão para o Tecão. Aí é Valdir Pérez. Levantamento do goleiro do São Paulo. Toque de cabeça de Vantuir. Bezerra. Viana. Esporte é saúde, Rede Globo de televisão. Vitasai, a vitamina dos campeões de saúde. 38. 0 a 0. Não precisa nem explicar que está todo mundo nervoso aqui no estádio. O relógio vai passando 0 a 0, principalmente para o torcedor do Atlético, que acreditava numa goleada frente ao São Paulo. Toninho Cerezo, de primeira, grande toque. A obstrução. O choque dos dois jogadores. A bola é tirada por Antenor, rápido, rápido. É aquele negócio, veio correndo, encontrou, bateu, lance normal, o Arnaldo acompanhou bem. Veja bem. Agora não houve nada não. Naquele anterior sim. Agora foi um jogador normal. Serginho. Falta, parece que houve revite, parece que vai sair um cartão lá, hein? Amarelo. Amarelo para os dois. Falta que favorece o Atlético Mineiro pela ponta direita. Vai se recuperando o zagueiro central, Tecão. A entrada do Neca normalmente deve passar o Mirandinha para a ponta direita, Neca de centroavante, Zé Sérgio na ponta esquerda. Normalmente deve ser isso. Chicão prendeu muito tempo a bola. Vai bater Ângelo. Todo o Atlético na grande área, todo o São Paulo também. Tirou Pérez. Reposição atleticana. Levantamento de Alves. Valdir. Trinta e nove minutos e 50 segundos. 0 para o Atlético, 0 para o São Paulo Futebol Clube. Tocou Valdemir. Ziza. Ângelo. Paulo Isidoro. Toninho Cerezo. Bloqueio de Pérez. Getúlio. Zé Sérgio. Viana dará no miolo. E livre, livre. Agora sim percebeu. Viana. Paulo Isidoro volta para auxiliar. Mirandinha lançado. Falta de Mirandinha. E alteração na equipe do São Paulo. Neca saindo, Viana. Basicamente, seu Mário, com a entrada do Neca, será que o São Paulo pode achar o caminho do gol? Eu acredito que sim, porque no final da partida, inclusive, o São Paulo está mandando no jogo. Não, aí não concordamos, porque realmente, depois da entrada do Paulo Isidoro, daí para frente, aquele predomínio territorial que o São Paulo mantinha na partida, desapareceu.
mais liberados Ângelo e Toninho Cerezo estão complicando a defesa do São Paulo. Confirmando, portanto, Mirandinha vem para a ponta direita. Poderia ser utilizada aí a sua velocidade, mas ele também já não está no melhor da sua condição física. O Zé Sérgio vai para o lado esquerdo e o Neca vem ajudar aqui um pouco mais o meio de campo. Aí a cobrança de falta, Paulo Isidoro cruzando. Sobrando para Alves. Antenou, tirou. Márcio, Paulo Isidoro. Cruzamento para Joãozinho Paulista. Olha o Ziza. Ele, Getúlio, ganhou. Pé direito por cobertura. Esporte e Saúde, Rede Globo de Televisão. Troca Imóveis MG500. A grande ideia que vai fazer você mudar. 42 minutos, segundo tempo no Mineirão. 0 a 0 persiste. Levantamento de Valdir. Apareceu Vantuir. Pérez. Antenor. O arremesso é do São Paulo Futebol Liana, Clube. Dá para resistir até o fim. Falta apenas 5 minutos e a turma tá bem ainda. Será que na prorrogação o São Paulo aguenta o Atlético, Diana? Eu creio que sim, porque o Sominelli me preocupa. Dois jogadores aí tá indo bem. O escanteio para o São Paulo, um tiro de fora da área de Zé Sérgio. Se complicou o goleiro João Leite. É que a bola quicou à sua frente e quando caiu, quase. Cobrança de escanteio para o São Paulo. 43 minutos, segundo tempo. Na perna do goleiro João Leite. Na perna, olha o São Paulo. É um momento de muita dificuldade para o Atlético. Getúlio no cruzamento. Chicão passa à direita de João Leite. Mas na primeira bola, depois do cruzamento, na cobrança do escanteio, a bola bateu na perna de João Leite. O Minelli dizia no último treino do São Paulo que quando as bolas são cruzadas pelo alto sobre a defesa do Atlético, o Márcio Vantuir, se atrapalham muito. Como o Neca cabeceia muito bem, pode ser que o São Paulo chegue por aí. É o jogo aéreo, né? Segundo o filósofo. E seria um gol contra de Ângelo. São Paulo ainda com vontade, com força, tentando chegar lá. Dario Pereira, Mirandinha. Valdemir atrasando para João Leite. 44 minutos. Um para terminar o tempo regulamentar no Mineirão. Toque de cabeça de Tecão. Zé Sérgio. Evitou a saída, ganhou do lateral. Neca acompanhou, passou mal. João Leite. Faltando 40 segundos para o encerramento. O Arnaldo César Coelho olhou para o lado de fora, disse que não quer ninguém no campo. Quando ele apitar, o encerramento da partida. Valdemir. Menos de 30 segundos. Menos de 30 segundos para acabar. Vamos ter prorrogação no Mineirão. Levantamento de Márcio. Valdir Pérez. 44 minutos e 50 segundos. Vai para a bola, Valdir. O Mário Giuliato falou que vai tirar o pessoal do São Paulo rápido para o vestiário. Precisa ver se o juiz vai deixar, né? Tempo regulamentar esgotado quando subia Chicão, 45 minutos, ele marcou a falta que favorece a equipe do São Paulo. O Toninho Cerezo deu o conhecido tostão na coxa do jogador Chicão. Seu Mário, os jogadores do São Paulo vão pro vestiário? Deverão descer, sim. Tempo regulamentar esgotado. Vai para a cobrança de falta para a equipe do São Paulo, Getúlio, não. É o próprio Getúlio, sim. Final da partida, final do tempo regulamentar dos 90 minutos. Empatou e tem prorrogação. Juarez e Valadares. Bem, está terminado aí esse jogo no tempo regulamentar. E os jogadores vão saindo rapidamente.
porque o professor Medina solicita aos jogadores que caminhem para os vestiários.